Quero convidá-los, irmãos, a abrir em 1 João, capítulo 5, verso 16 e 17, e também que você já deixe aberto um outro texto que nós vamos também trabalhar nessa manhã, que se encontra no livro de Romanos, capítulo 6, por favor. Romanos capítulo 6, verso 1. Deixe sua Bíblia ou seu aplicativo. Não sei se consegue abrir duas janelas. Primeira epístola de João, capítulo 5, verso 16 e verso 17. Diz assim, irmãos: se alguém vê seu irmão cometer pecado que não leva à morte, ore, e Deus dará vida ao que pecou. Refiro-me àqueles cujo pecado não leva à morte. Há pecados que levam à morte. Não estou dizendo que se devorar por isso. Toda injustiça é pecado, mas há pecado que não leva à morte. Semana passada, irmãos, nós estivemos trabalhando essa questão do pecado que conduz à morte, e aí é a morte eterna. E nós, segundo o contexto cultural bíblico que nós estivemos percebendo em toda a carta, este pecado tem a ver com o pecado que os falsos mestres, que os gnósticos manifestaram, que é o espírito do anticristo, que é o espírito que nega o Deus Pai e o Deus Filho. E quando eles tomaram esse posicionamento de rejeitarem abertamente, conscientemente a Cristo, eles praticam o pecado que nós chamamos de apostasia ou abandono da fé. E eles estão revelando que, na verdade, eles não são filhos de Deus, pois uma das máximas daqueles que creem na teologia reformada, na eleição, na predestinação é: uma vez salvo por Deus, salvo para sempre. Essa é a garantia que nós temos em Cristo Jesus, no qual Ele diz que ninguém nos tira das mãos do Seu Pai. Ninguém, irmãos. Agora, se porventura isso acontecer, tenha plena certeza que tal pessoa não nasceu de novo. E aí, nós não ficamos nos debatendo muito sobre isso, porque creio e peço a Deus que Deus nos guarde desse abandono da fé. E aí, semana passada, nós percorremos o texto de Josué, capítulo 7, onde nós vimos o terrível pecado de Acã. E ali nós aprendemos, e é isso que eu gostaria que você tivesse na sua mente e no seu coração, que todo pecado, ele produz consequências terríveis para as nossas vidas. Como eu disse, uma hora, Deus está batendo a porta. É a consequência dos nossos pecados. Mas você pode me dizer: mas pastor, Deus não perdoa. Deus perdoa assim que você confessa e joga este pecado no mar do esquecimento. Mas, irmãos, não sejamos nem tolos, nem neófitos, nem infantis. É a consequência de pecado, sim. E a Bíblia toda está nos mostrando isso. Vimos que onde o pecado se encontra, Deus não abençoa. Vimos que todo pecado produz uma consequência. Vimos também que o pecado parece inofensivo, mas ele é mortal. E nessa manhã eu gostaria de continuarmos ainda nessa temática, antes de finalizarmos a primeira epístola de João, para que nós possamos cada vez mais ter na nossa mente, irmãos, e no nosso coração, o quão é terrível nós desobedecermos a Deus. Se nós somos filhos de Deus, filhos verdadeiros, nós não podemos continuamente desobedecer ao Senhor a todo momento, irmãos. E aí eu quero que você abra a sua Bíblia aí, ou você que já está aberto a sua Bíblia, para que nós possamos ler essa passagem que está lá em Romanos capítulo 6, no qual, irmãos, essa é uma verdade que precisa estar na minha vida e na sua vida. Romanos capítulo 6, verso 11 ao 14. Presta atenção.
Da mesma forma, considerem-se mortos para os pecados, mas vivo para Deus em Cristo Jesus. Portanto, não permitam que o pecado continue dominando seus corpos mortais, fazendo que vocês obedeçam aos seus desejos. Não ofereçam os membros do corpo de vocês ao pecado como instrumentos de injustiça, antes ofereçam-se a Deus como quem voltou da morte para a vida. E ofereçam os membros do corpo de vocês a Ele como instrumentos de justiça, pois o pecado não os dominará, porque vocês não estão debaixo da lei, mas debaixo da graça. Considerem-se mortos para o pecado, mas vivos para Deus. Oremos. Querido Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, mais uma vez, Senhor, nós pedimos, Senhor, a Tua iluminação, nós pedimos, Senhor, a ação do Teu Santo Espírito, Senhor, nas nossas vidas, Senhor. O Senhor já está operando, o Senhor já está atuando desde a primeira oração, Senhor. Mas, Senhor, este é o momento único, Deus, de ouvirmos a Tua Palavra, de compreendermos a Tua Palavra e de colocarmos, Senhor, nas nossas vidas essa Palavra de uma forma prática, Pai amado. Por isso, Senhor, não sei como os Teus filhos chegaram aqui nessa manhã, Senhor. Não sei quais são as perturbações, as inquietações, as ansiedades, as alegrias ou as tristezas, Senhor, que estão aí, muitas vezes, saltando nos seus corações, pressionando por dentro e por fora. Mas eu sei que o Senhor é o Senhor, Deus da vida deles. O Teu Espírito está aqui. Ele habita na Tua amada igreja, Senhor, nas nossas vidas. E a Ti, Senhor, eu peço, Senhor, que enquanto estamos expondo a Tua Palavra, Deus, que o Senhor venha, Pai, e se revele aos Teus filhos. Que o Senhor venha, Senhor, e conduza eles ao trono da graça, e ali eles possam ser alimentados pela Tua Palavra, Senhor. Não permita que nada e ninguém, nem mesmo eles, nem mesmo as preocupações, nem mesmo, Senhor, um outro espírito que não seja o Teu Espírito, Senhor, venha, Senhor, e os transporte daqui e os leve, Senhor, a outros mundos, a outros pensamentos, a outras preocupações, que não seja ouvir a Tua Santa Palavra nesse momento, Senhor. Pai amado, conduz nossas mentes, nossos corações. Faz com que nós nos foquemos agora neste na Tua Santa Palavra, Pai. Ajuda-me, Senhor, a expor a Tua Palavra, Senhor. Concede-me graça, poder, Senhor, sabedoria, Senhor. E concede entendimento e iluminação aos Teus filhos nessa manhã, Senhor. Assim nós queremos lhe pedir, Deus, no santo nome do nosso Senhor Jesus. Amém. A carta aos Romanos, irmãos, é um diamante singular nas Escrituras Sagradas. Eu tive o privilégio, por quase 10 anos, lecionar a carta aos Romanos no seminário. E ele é um dos três principais livros do Novo Testamento. Eu sei que nós temos 27 livros, mas se nós tivéssemos apenas três, o Evangelho de João, a carta aos Efésios e a carta aos Romanos, nós teríamos toda a doutrina cristã que nós necessitamos. E é por isso que o Romanos é tão importante. A carta começa, no primeiro capítulo, mostrando aos irmãos a decadência da sociedade humana, imersa nos seus pecados. O segundo capítulo retrata o povo da Velha Aliança, os judeus também, desobedientes. E aí, no terceiro capítulo, Paulo pega gentios e judeus e põe no caldeirão do inferno e fala, é para cá que vocês estão indo. Não há salvação, porque o salário do pecado é... E aí no capítulo 4, ele começa a trazer luzes e esperanças, mostrando que o nosso pai Abraão, o nosso pai da fé, ele foi salvo, e foi salvo por meio de fé. E essa fé é dom de Deus. E aí ele introduz isso. No quinto capítulo, Paulo apresenta que nós não somos justos, pelo contrário, nós somos justificados por meio da fé em Cristo Jesus. Cristo morreu no nosso lugar, pagou os nossos preços dos nossos pecados e nos justificou. Você não é justo, eu não sou justo. Nós somos miseráveis pecadores. E Cristo morreu lá naquele lugar por mim e por você.
E aí, quando nós adentramos no capítulo 6, Paulo está mostrando a nossa união mística com Cristo Jesus. E essa união mística é por meio do batismo. E ele quer mostrar agora, a partir do verso 11, que essa união que você tem com Cristo, que é mística, ela redunda no novo nascimento. Ou seja, que você ser cristão, você andar com Cristo, é você viver para Deus. E aí então você precisa morrer para o pecado, mas viver para Deus. Pois o pecado, irmãos, ele quebra a nossa comunhão preciosa com o nosso Deus. E eu queria trazer aqui três implicações de como esse pecado terrível quebra a nossa comunhão com Deus. Vamos lá. Olha para o verso 11, por favor. Verso 11. Missionária Cristina, poderia ler para mim, por favor, o verso 11. De uma forma, considere-se mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus. E aqui está a primeira impressão de como o pecado quebra a nossa comunhão com Deus. Porque nós precisamos estar mortos para o pecado, mas vivos para Deus. A palavra que ele usa aqui é considerem-se. E considerar pode ser usado para apreciar, imaginar, julgar, ponderar. Mas não é usado nesse sentido nesse versículo. Para você ter uma ideia, a palavra considerar no Novo Testamento é usada 41 vezes. Só que em Romanos, Paulo vai usar 19 vezes. E o sentido que Paulo quer trazer aqui de considerar é levar em conta. Levar em conta. Ou seja, aquilo que Deus fala aqui, na sua palavra, deve valer na sua vida. É isso que ele está dizendo. Considerem. Ele está dizendo, levem a sério o que está sendo dito aqui. E o que ele está nos dizendo aqui, para nós entendermos, que nós devemos levar a sério que nós estamos mortos para o pecado. Mas, por outro lado, vivos para Cristo. Paulo não afirma aos seus leitores para sentirem como se estivessem mortos para o pecado, nem para entenderem em toda a sua plenitude o que significa isso. Ele está dizendo aqui que você deve considerar, que você deve se apropriar pela fé desse fato na sua vida. É uma questão de fé que resulta em ação. É, por exemplo, como um cheque que você assina e você vai sacar. É uma garantia. É uma garantia que você está morto. É isso que ele está dizendo aqui. Não é uma promessa que você tem que se apropriar. Não. É algo prático. Devemos nos considerar mortos para o pecado. Mas o que isso significa? Significa que estamos insensíveis ao pecado? Não. Paulo não está defendendo, irmãos, aqui a impecabilidade do homem, nem trazendo uma tese da santidade total nas nossas vidas. Porque uma das evidências de estarmos vivos é que nós recebemos ou nós temos a capacidade de corresponder a estímulos. Não estamos mortos para o pecado como um gato está morto e insensível ao toque. A palavra de Deus, a história, as experiências que você tem, e eu também, comprovo que não estamos mortos em relação ao pecado. Ainda estamos lutando contra o pecado. A nossa natureza caída está tão viva, forte e ativa, que somos seriamente exortados a não obedecer os seus desejos. Ele vai tratar isso aqui. E é por isso que nos é concedido o Espírito Santo, para que nós possamos dominar os nossos desejos. Nossas tentações vêm do nosso interior, da carne, não apenas de fora, do mundo e do mundo. Em que sentido, então, devemos nos considerar mortos? No sentido que nossa morte ao pecado é idêntica de Cristo. Ela é legal e ela é moral. Morremos para o pecado porque em Cristo sofremos o castigo pelo pecado, que é a morte. Morremos em Cristo. A morte de Cristo foi a nossa morte. Morremos no sentido judicial, que significa o quê? Que já não há mais nenhuma condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. É nesse sentido. Pela morte de Cristo, morremos para o pecado. Agora, podemos andar com uma certidão de óbito, afirmando que o pecado não tem mais poder sobre nós, no sentido de nos condenar. De nos condenar. Escute bem. Uma vez que já fomos justificados pela morte de Cristo, aquela penalidade que estava determinada para mim e para você,
O juízo final caiu sobre Jesus Cristo lá na cruz. A sua morte foi a nossa morte. E assim, ele nos traz um outro detalhe no verso 8. Mas vivos para Deus em Cristo Jesus. Agora que fomos salvos por Cristo, nós precisamos viver para Deus. Nós não podemos viver mais para o pecado, nem para agradar a nós mesmos. Viver para a glória de Deus deve ser a razão da nossa vida. É isso que Paulo está querendo dizer aqui. E aí, irmãos, nós precisamos entender isso. Porque nós precisamos colocar isso aqui em prática. Porque quando nós desobedecemos a Deus, quando nós transgredimos os ensinamentos do Senhor, nós estamos indo contrário àquilo que Ele diz que nós somos. E aí nós devemos pensar, quando nós pecamos, como que se inicia o pecado? Quem controla as ações do corpo humano? E você sabe muito bem, uma pergunta infantil, quem controla as ações do corpo humano, irmãos? Você quer mover o polegar da sua mão esquerda ou da sua direita? Você não precisa de comando verbal. Você precisa de um comando mental. Apenas com impulso mental, ele vai se movimentar. É impossível movê-lo sem um comando mental. Então, quem comanda as ações do nosso corpo é a nossa mente. Ela é o centro de comando para obedecer ou para desobedecer. E é isso que eu quero que você entenda. A nossa mente vai nos fazer obedecer ou desobedecer. Todo pecado começa no centro de comando. Nós já aprendemos semana passada qual a sequência ou quais etapas fatais do pecado. Olhar, desejar, praticar. Ninguém faz nada por acaso. Ninguém desobedece inconscientemente. Eu não falo um palavrão sem querer. Se eu falo, é porque é normal aqui no meu comando. Se eu cobiço, é porque é normal aqui. Se eu me iro, é porque é normal. E essa é a razão que Paulo está nos dizendo aqui. Que nós precisamos viver para Cristo. Que o pecado não deve reinar nas nossas vidas. E para que isso aconteça, eu creio, irmãos, que uma das coisas que nós devemos fazer para não continuar pecando abertamente contra o nosso Deus é limparmos as nossas mentes das influências da nossa carne, do mundo e do diabo. Se tudo começa aqui, então aqui precisa estar limpo. E aí, cabe uma pergunta para mim e para você. Quais são os valores, os princípios morais que se encontram na sua mente? Em outras palavras, do que sua mente está cheia? Dos valores de Deus? Dos valores dessa sociedade moderna, corrompida, manipulada e manietada por Satanás? Dos seus próprios valores e princípios? Não sejamos neófitos, irmãos. Os princípios de Deus são subliminares, os princípios de Deus são muitas vezes contrários, são contrários ao mundo e muitas vezes contrários até a nós mesmos. Por exemplo, em 2004 foi feita uma pesquisa, isso em 2004, escute, uma pesquisa entre os jovens perguntando sobre a importância da virgindade para eles. Sabe o que 65% dos jovens disseram? Que não era importante. Eu queria que fizesse a pergunta, essa mesma pergunta em 2020. Nós teríamos 95% dessa juventude, ou 98% dessa juventude, isso com 30 milhões de evangélicos naquele país, dizendo que a virgindade não é importante. Sabe por quê? Porque agora não, mas tempos atrás, vários pastores nos relatavam que após o culto da mocidade, casais jovens iam para o motel. Essa é a tragédia que nós vivemos. Que o problema não está só lá fora, o problema está dentro da igreja. O que a palavra de Deus diz? Que as relações são só mucas. Se nós desejamos cumprir, irmãos, a vontade de Deus na nossa vida, então se faz uma ação drástica, radical, única. Não permitimos que na nossa mente essas influências do mundo, do diabo e até mesmo da nossa carne penetrem. Se é nela que inicia todo o processo, então nós devemos saturá-la
enchê-la, preenchê-la, absorver os ensinamentos da palavra de Deus. E é por isso que é tão importante a palavra de Deus nas nossas vidas, para lutarmos contra o pecado que tanto me persegue e persegue os amados. Será que estamos preenchendo as nossas mentes com a palavra de Deus? Do que nós estamos enchendo a nossa mente? De filosofias vãs, de valores e pensamentos humanistas que são contrários aos princípios de Cristo Jesus? Escute, toda vez que você assiste um filme, um documentário, um seriado, uma novela, um videozinho, você lê um blog, uma revista, um livro, você ouve algo, você precisa filtrar, porque ali estão sendo inseridos princípios deste mundo caído, corrompido, que é contrário à vontade do teu Deus. Você consegue perceber isso? Você consegue, quando você está assistindo, quando você está vendo, quando você está ouvindo, você consegue fazer essa filtragem? Ou você é igual esponja, absorve tudo? Não para refletir. Esse é um tempo, nessa última década, que nunca se produziu tantos filmes de super-heróis do que antes. A minha pergunta é, por quê? Por que se produz? Só porque vende? Não é só porque se vende. Há muitas coisas que pouco a pouco vai cair. É uma década já tem uma década. E mais estão aí para se iniciar. O que um super-herói representa? O bem. A vitória do bem contra o mal. No seu íntimo, as pessoas desejam conscientemente ou inconscientemente que a verdade prevaleça, que a justiça seja feita e que, por fim, o bem vence o mal. Você já viu aqueles filmes onde que o mal consegue ter vitória? O que você sente? Você se sente feliz? Em nenhum momento, se você realmente é um cristão, você nunca vai se sentir feliz. Mas, em outras palavras, as pessoas estão nos mostrando, irmãos, e o mundo em si, que elas querem algo melhor. Elas estão esperançosas. Porque é isso que um herói representa, a esperança de um mundo melhor. E que cenário perfeito para nós anunciarmos um mundo melhor através do único Salvador que é Cristo Jesus. Mas como nós podemos fazer uma análise de um filme, de um livro, de uma música, se nós não compreendemos e nós não nos aprofundamos cada vez mais na palavra de Deus? Se nós não temos conhecimento sólido? Sabe o que é fácil, irmãos? O que é fácil? É você conduzir o povo de Deus e dizer assim, não faça isso, não faça isso, não faça isso, não coloque isso, não veja isso, não faça isso. É muito fácil. É a proibição. Sabe o que é difícil? O difícil é você ensinar, é você instruir, é você mentorear uma pessoa, um rebanho, aprender a fazer uma análise por si mesmo, da vida, do mundo, da sociedade, do que está aí fora. Isso só acontece por aqueles que querem que o seu rebanho tenha uma mente de Cristo. Para que ele possa fazer isso por si só. E para que isso aconteça, nós precisamos atentar para que Filipenses 4:8 nos diz. Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude, se algum louvor, isso pensar. Palavra. É a palavra. É por essa razão que essa igreja incentiva tanto você ler e meditar na palavra de Deus, a você fazer discipulados, a você vir para o culto e ouvir uma pregação expositiva. Porque é através da palavra que você vai ter uma mente de Cristo. Não é através de proibições. Não é através de manipulações de mente, irmãos.
É por isso que nós precisamos meditar na palavra para absorvermos os princípios de Deus. É por isso que nós vamos para os discipulados para tirar as dúvidas e para aprendermos como ser bons seguidores de Cristo. É por isso que a pregação expositiva deve estar presente para que a palavra de Deus fale a mim e fale a vocês. Para amarmos essa palavra e a vivermos como essa palavra. Não é só conhecimento, igreja. Não adianta a gente só ter uma boa teologia. A gente tem que ter um bom comportamento, uma boa prática, uma vida. Segunda implicação que nós temos de como o pecado quebra a nossa comunhão com Deus. Versos 12 e 13, por favor. Microfone, por favor, nesse momento. Irmão Jacinto, o senhor poderia ler para mim, por favor? Versos 12 e 13, isso aqui já. Portanto, não permitam que o pecado continue dominando os seus corpos mortais, fazendo que vocês obedeçam aos seus desejos. Não ofereçam os membros do corpo de vocês ao pecado como instrumentos de injustiça, antes ofereçam-se a Deus como quem voltou da morte para a vida, e ofereçam os membros do corpo de vocês a Ele como instrumentos de justiça. Segunda implicação de como o pecado quebra a nossa comunhão com Deus, irmãos, é que não podemos oferecer os nossos corpos ao pecado. Mas antes de entendermos essa expressão sobre oferecer o corpo ao pecado, ele nos dá uma breve introdutória aqui quando diz, fazendo que vocês obedeçam aos seus desejos. Paulo declara para não obedecermos aos nossos desejos. E que desejos é esse? Será que todos os nossos desejos são ruins? Se você lê na revisada, nós temos o termo chamado paixões. E aí você fica mais claro. E esse termo paixões, ele também é usado num texto que a gente já estudou, 1 João capítulo 2, 16, diz assim, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida não procede do Pai, mas procede do mundo, e concupiscência, que é o desejo da carne, o desejo dos olhos. Ou seja, esses desejos aqui não são bons, não são puros, não são santos. São desejos que conduzem eu e você a desobedecer à palavra de Deus. É nesse sentido que ele está usando aqui. Que existem desejos dentro do nosso coração que vai contrário ao nosso Deus e vai contrário à palavra de Deus. E se nós obedecermos a esses desejos pecaminosos, os nossos membros, infelizmente, não serão usados para se rebelar ao Deus Pai, nós afrontaremos a santidade do nosso Deus. Mas para que o homem foi criado? Para que o homem foi criado? A Confissão de Westminster diz que o homem foi criado para desfrutar de Deus e para glorificar a Deus. Para isso que você e eu fomos criados, para desfrutarmos do Senhor. Mas não só desfrutar, mas para glorificarmos. Nós somos a coroa da criação. Então, o corpo do verdadeiro Filho de Deus não é apenas morada, habitação de Deus. Ele é um instrumento nas mãos de Deus. Perceba que aqui Paulo está dando três ordens, duas negativas. Não permito que o pecado continue dominando seus corpos mortais. Não ofereça os membros dos corpos de vocês ao pecado. E ofereça os membros do corpo de vocês a ele como instrumento de justiça. Ele está dizendo, o que você deve fazer com o seu corpo? Glorificar a Deus. Vamos pensar numa situação. Vamos pensar numa situação relacional. Vamos pensar que em algum momento lá na fábrica, que é normal, alguma pessoa folgada, alguma pessoa assim, que é difícil, e aí a gente tem um choque com ela. A gente tem um choque. Nós discutimos com ela. E aí então, a nossa boca é usada para discutir. Não só discutir, que a gente consegue ser perverso, a gente vocifera, a gente fere com palavras duras, ruins.
A nossa mente, ela trabalha rapidamente numa argumentação para a gente humilhar aquela pessoa, desprezar. O nosso coração, ele se enche de raiva, de ira, de mágoa, de orgulho, de sentimento de injustiçado, de intemperança. E toda essa situação usou o nosso corpo, as nossas emoções, o nosso raciocínio para praticar o quê? O mal. O que Paulo diz? Não é para fazer isso. Nosso ser deve ser oferecido a Deus. Os órgãos do nosso corpo, olhos, ouvidos, mãos, coração, eles necessitam servir a Deus, Pai, e não ao pecado. Reverendo Hernando Dias Lopes diz assim: a vida cristã é mais que um credo, é mais que um conjunto de ensinamento, é mais que um sentimento, é ação e praticidade. Ou seja, tudo que você aprende aqui, tudo que você ouve aqui, seja discipulado, seja lendo a palavra de Deus, é bom que você aprenda. Mas é melhor ainda quando você aplica. William Barclay afirma que o sentimento religioso nunca pode ser substituído do fazer religioso. O cristianismo não pode ser somente uma experiência de um lugar secreto. Deve ser uma vida numa praça pública. Ou seja, é muito bom ser crente aqui, ó. Pô, aqui todo mundo é legal, todo mundo canta a mesma música, ninguém aqui vem para aborrecer ninguém. Eu espero que isso não aconteça entre nós. Eu quando levanto de manhã para vir para o culto, irmãos, é só amor, paz, eu penso. Eu quero chegar aqui, quero ver vocês, eu não levanto da cama, pô, quero chegar lá, quero brigar com a Raquel, depois quero pegar o André lá no final, e o irmão Jacinto, que estou com a errada aqui, eu vou... Irmãos, eu quero que tudo aconteça da melhor forma, para quando eu chegar lá no final do culto, a bênção apostólica vai ser impetrada pelo André, vocês vão sair, eu vou abraçar, eu vou dar as mãos para vocês, vou dizer, tenha uma boa semana. Porque esse é o desejo do meu coração, que você tenha uma boa semana, sabendo que basta o seu mal a cada dia, mas mesmo assim, como crente, ninguém vem aqui. Por isso que é bom ser crente. Porque nós temos esse desejo. O problema é quando a gente vai lá fora. Porque as pessoas não têm esse desejo. E por saber que nós somos filhos de Deus, aí que as coisas vão ficar mais difíceis para nós. Aí que elas vão nos perseguir, aí que elas vão querer soltar algumas piadinhas sem graças. Não é só o pastor que ouve. É só você, pastor, porque você dá mole para eles. Não, irmãos. Ofereçam os membros do vosso corpo, do meu corpo, como instrumentos de justiça, para glorificar o vosso Deus Pai. É isso que é nascer de novo em nós. É vivermos uma nova vida em Cristo. Mas para vivermos essa nova vida em Cristo, lembre-se que eu disse logo no primeiro ponto, começa aqui. Aqui precisa mudar. Mente e coração. E por último, a última indicação de como o pecado quebra a nossa comunhão com Deus. Verso 14. Meu irmão Denis, poderia ler, por favor? Pois o pecado não os dominará, porque vocês não estão debaixo da lei, mas debaixo da graça. O pecado não tem domínio na minha e na sua vida. Ele não está exortando. Ele não está ordenando, ele está afirmando, pois o pecado não os dominará. Não vai dominar. É algo seguro. Aqueles que realmente nasceram de novo, se converteram a Cristo Jesus, creem em Deus Pai, não viverão mais sob o domínio do pecado. Paulo está nos mostrando aqui dois reinados, irmãos, o reinado do pecado e o reinado da graça. No reinado do pecado, as pessoas são escravas e não livres, elas se afundam no pântano, no lamaçal dos vícios e das perversões, usam os seus corpos para atender os seus desejos pecaminosos. Esse é o reinado do pecado. Agora, escute o reinado da graça. No reinado da graça, elas não são apenas livres, mas elas também chegam a reinar. Uma vez que os filhos de Deus não estão debaixo do domínio do pecado, eles não devem oferecer o seu corpo para servi-lo. Nem os membros do seu corpo para fazer a sua vontade. Lembre-se disso. Lembre-se que nós somos comprados.
por Deus, o nosso corpo, e ele serve para glorificar o Senhor. Os membros do nosso corpo não podem ser usados, irmãos, como janelas abertas para a desobediência a Deus, mas como instrumentos para realizar a vontade de Deus. Não podemos dar uma parte da nossa vida a Deus e outra parte ao mundo. Lembre-se, para Deus é tudo ou nada. Ele te comprou metade, ele te comprou por inteiro. Um outro detalhe sobre o reinado da escravidão: quando o pecado reina, os homens se tornam capazes da sua tirania. O reinado do pecado é um domínio de opressão. O pecado manipula, escraviza e, por último, mata. Os súditos do pecado vivem prisioneiros de suas paixões e oferecem os membros do seu corpo à iniquidade. No reinado da graça ou no reinado da liberdade, é quando a graça reina, os homens se tornam livres. A graça destrói o pecado, destrói o senhorio do pecado e capacita o crente a oferecer a si mesmo. Irmãos, isso é tão claro. Quantas e quantas pessoas a gente conhece e elas falam assim: olha, agora eu vou parar de fazer isso, agora eu vou parar de fazer isso. E aí passa um tempo, ela está fazendo de novo. Por que ela está fazendo de novo? Porque ela é escrava do pecado. Ela é escrava do pecado. Nós estamos debaixo da graça. Nós dependemos da obra de Cristo para a nossa salvação e para a nossa justificação. Nós pecamos, certamente que sim, mas nós temos condições de dizer não ao pecado. Você sabe que tem. Há uma luz, há sinais, volta e meia, fica acendendo, Carlos, Mário, Carlos, Pablo. Mas eu, muitas vezes, não dou atenção a voz do Espírito dizendo: vou lá e comer. E eu e você somos assim. Mas nós temos condição de dizer não. Só não teremos condição se nós não nascemos de novo. O que Efésios diz para nós? Ele diz assim, ó: ele vos vivificou, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, no quais outrora andaste segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe das potestades do ar, do espírito que agora opera nos filhos da desobediência. Nós estávamos mortos assim. Nós éramos filhos da desobediência, filhos da ira, filhos das trevas, filhos do diabo, escravos. Nós éramos escravos. O que Paulo está dizendo, irmãos, é que nós éramos escravos. Nós devíamos obedecer ao nosso amo, ao nosso proprietário. Mas chega um ponto que o proprietário, o amo, não pode fazer mais nada com o seu escravo quando ele morre. Nós morremos. Agora nós vivemos. Você só vai continuar pecando. De uma ou duas. Ou porque você quer fazer isso realmente. E aí vai entrar em xeque sua salvação. Porque é impossível que um filho de Deus, que tem o Espírito Santo, que é o mesmo Espírito que habitou em Cristo Jesus e ressuscitou ele dentre os mortos, e tem poder, e opera em mim, e opera em vocês, que nós não tenhamos condições de dizer não ao pecado. É porque ainda nós não somos libertos. Não somos libertos. E aí a gente tem que orar a Deus. Porque Deus nos faz nascer de novo. Porque o teu pecado não tem domínio sobre você. Não terá. Isso é uma afirmação segura, clara, vivenciada nas nossas vidas cristãs. Quero vos convidar
a abaixar sua fronte, a fechar os seus olhos. E a nós, irmãos, como filhos de Deus, a pararmos, a refletirmos, a pensarmos. Porque nós precisamos cada vez mais, irmãos, nas nossas vidas, fazermos a vontade de Deus. Nós não podemos fazer nem a vontade deste mundo, nem a nossa vontade. Não estou dizendo que fazer a nossa vontade é ruim. Muitas vezes a nossa vontade não é ruim. Mas sabe qual é o grande problema? Não é o que Deus quer. E se não é o que Deus quer, chama-se desobediência. Como eu já disse outrora aqui, não é errado a gente querer viajar para um outro país, aprender uma outra língua. Jamais é errado, desde que seja a vontade de Deus. Não é errado a gente trocar de emprego, buscar ganhar mais, se aprimorar, se profissionalizar. Não é errado, desde que seja dentro da vontade de Deus. Sabe qual o grande problema, irmãos, dessa nossa geração de crentes? É que pecado é só aquilo que está lá escrito na Bíblia. Eu posso fazer o que eu quiser com a minha vida, se eu não estiver matando, roubando, furtando, mentindo, fazendo fofoca, não tem problema. Quero dizer para você que tem sim. A partir do momento que eu não estou fazendo aquilo que Deus quer que eu faça, se chama desobediência. E não é o pastor Carlos que diz. Você pode até levar isso para o lado pessoal. Mas eu quero dizer para você que é a Santa Escritura que diz. Porque quer comer, quer beber, quer fazer qualquer outra coisa, fazer para a glória de Deus. O que você faz é para a glória de Deus ou para a sua glória? O que você faz é o que Deus realmente quer ou é o que você realmente deseja? E se é o que você realmente deseja e não é o que Deus quer, então eu quero dizer para você, com muita dor no coração, que você está em pecado. Que você precisa obedecer a Deus. Você não precisa obedecer a pastor Carlos, ao Obreiro André, ao conselho dessa igreja. Você não precisa. E nem quero. O que eu quero é que assim eu tenho pedido a mim, ao meu coração. Eu quero obedecer a Deus. E eu quero que vocês obedeçam a mim. O que for humano, o que for de Carlos, o que for de André, joga fora. Joga mesmo. Mas nós precisamos oferecer os nossos corpos a Deus. Né? A nossa consagração não é um momento único. Não é só aquele dia que você decidiu receber a Cristo na sua vida. A sua consagração é diária. Romanos diz isso. Oferecei a Deus como sacrifício santo, vivo e agradável. Você não precisa oferecer nada aqui nessa igreja. Ofereça a Deus. Ofereça a si mesmo. E daí quando nós cantarmos esse cântico diz com tanta profundidade que a gente nunca saberia o preço dos nossos pecados. E Deus ouve o que nós estamos cantando, a gente pode dizer, nosso louvor subiu com um aroma suave e agradável. Porque Ele sabe. A gente está dizendo isso, não é de boca para fora, não. Porque a gente não sabe. Que a gente se constrange de um Deus tão grande, tão bom, tão santo, como pessoas tão pecaminosas como eu e como você. Faça sua oração. Reflita sobre sua vida. A quem você tem oferecido seu corpo, sua mente, seus projetos, seus planos? Porque se não for para Ele, meu irmão,
Você está perdendo o seu tempo. Sua vida. Tu és o nosso Rei, Senhor Jesus. Às vezes nós, eu, Senhor, quero minimizar, Senhor, o pecado na minha vida. Quero pensar, Senhor, ah, não, mas todo mundo faz. O problema não é os homens, Senhor. O problema é meu relacionamento contigo, Pai. E aí eu percebo, Deus, que eu quero me jogar na multidão, Senhor, e dizer, mas todo mundo faz, Senhor. Todo mundo é. Porque eu não posso fazer. E me esqueço, Deus, para que hoje eu pudesse estar aqui, te louvando, te adorando, te servindo, o Santo, o único Santo. Teve que se matar no meu lugar. Teve que seu sangue ser consumido naquela cruz. E aí eu quero relativizar a minha vida, os meus pecados, o meu comportamento, a minha mente, os meus princípios, esquecendo que um sangue precioso foi jorrado naquela cruz por mim, pelos meus pecados, pelas minhas falhas. E pelos pecados dos meus irmãos que estão aqui, pelos pecados dos meus irmãos que são espalhados pela face do mundo, e pelos pecados dos meus irmãos que virão, aqueles que confessarão Cristo Jesus como Senhor e Salvador das suas vidas, Senhor. E a gente quer viver nessa vida medíocre cristã, Senhor, porque todo mundo faz, porque eu não posso fazer também. E aí a gente vai minimizando os nossos erros, as nossas falhas, os nossos pecados, porque fulano faz também. Esquecendo, Deus, que a prestação de contas não é para fulano, não é para Beltrano, não é para o meu pai, não é para minha mãe, não é para o meu pastor, não é para o meu obreiro, não é para o conselho dessa igreja aqui, não. A prestação de contas o meu Salvador. O meu Deus, que me escolheu antes da fundação do mundo, e com amor eterno, com benignidade me atraiu, e esse amor foi expresso ali na cruz. Cristo Jesus por nós. Que nessa manhã, Senhor, a Tua palavra que é viva e verdadeira, os Teus preceitos que são santos, possa penetrar nesse coração duro, nessa mente muitas vezes teimosa e rebelde contra a Tua palavra, Senhor. Eu não oro pelos meus irmãos, Senhor. Eu oro por mim. Porque eu sei quem eu sou diante do Senhor. E eles precisam dar conta diante do Senhor, eles, não eu, Senhor. O que eu peço a mim a eles. Como diz a Tua palavra nos Salmos, dá, Senhor, a mim um coração submisso. Que ame a Tua palavra. E tenha prazer na Tua vida. É assim que eu oro, Senhor. A mim e aos Teus filhos que estão aqui. Dá-nos esse coração. Porque não tem como a gente ficar brincando de ser teu filho.
que pôr máscara domingo, vim para cá. Ou a nossa vida é toda sua, ou toda do inferno, Senhor. Desejo é que seja só tua, em nome de Jesus. Os avisos.